Olha, esse assunto interessa principalmente a você que, como eu, gosta de som. Aliás, não é só um som, né, Solon? É um excelente, uma qualidade de som excepcional. Nós estamos na SPX, que é uma firma, uma fábrica, uma indústria que faz caixas acústicas. Perfeito. Né? Agora, eles não fazem simplesmente. Eles têm todo um processo de acompanhamento. Eu estava andando aqui pela fábrica do Solon. Eles têm um laboratório, né, Solon? Laboratório de testes para testar todo e qualquer tipo de caixa acústica que possa existir, inclusive a parte de equipamentos eletrônicos, para ver a compatibilidade deles com as caixas. Uhum. Quer dizer, nós estamos assim com todo o equipamento, todo o acessório necessário. Ou seja, eles te dão uma assessoria na sua compra. Por exemplo, tá falando com o Solon, se eu quiser uma caixa de som, eu posso trazer o meu aparelho de som, testo aqui, nós vamos lá no laboratório, ele me diz se é compatível ou não, que esse negócio aqui é honesto, e eles são bons, excelentes profissionais. Solon, vamos começar mostrando, então, primeiro, você tem 96 tipos diferentes de caixas acústicas. Exato, nós estamos aqui mostrando alguns tipos, no caso dessa mini coluninha, que vocês estão vendo aí, um sistema compacto, muito útil para clubes, né, que ora precisam de eventos em ginásios, externos, em quadras, enfim, é um sistema modulável, compacto, de alta eficiência, tem 2 anos de garantia, circuito de proteção para alto-falantes. Como é que é esse circuito de proteção que você estava me dizendo? Olha, esse circuito de proteção, ele atua eletronicamente, automaticamente, é impossível a queima dos alto-falantes para um eventual erro de operação. Isso dá segurança total ao operador. Não há como queimar o alto-falante. Não queima, eu posso ser uma navalha, tacar, não tem. Ele é totalmente protegido, é impossível. Tá certo. Essas colunas, como o Solon estava dizendo, elas são moduláveis, né? Quer dizer, você, de acordo com a sua necessidade, vai, você compor, vem, o sistema. Compra e compõe o sistema. Agora vou mostrar outras coisas aqui, Solon, que eu achei super interessante. Esse aqui é o CR, né? Caixa CR. Esse é o modelo CR, é uma caixa de 250 watts de potência, IHF, 170 RMS, woofer de 15 polegadas, uma corneta com driver acoplado, 2 tweeters tipo domo. Ela pesa aproximadamente 38 quilos, né? Certo. É uma caixa de alta eficiência, ideal para quem usa instrumentos musicais e teclados, tá? É padrão Hi-Fi, de altíssima eficiência. Então você que toca, essa aqui é ideal para você. Tá, vamos falar o preço. Como é que Exato. Você tá fazendo na NR? No caso da CR, cada uma, em 3 parcelas, está custando 19.800 cruzeiros e o par, em 3 parcelas, de 39.600. Então vamos repetir. Sozinha, só uma, 3 de quanto que você faz? 19.800 cruzeiros. O par, quanto é que você faz? 3 pagamentos de? 39.600 cruzeiros. Gente, tá super barato, tá? Você pode andar por aí, você vai ver caixas não tão boas e com preço lá em cima. Ele tá facilitando em 3 vezes. Aliás, tudo, né? Tudo. O que você quiser comprar aqui na SPX, ele facilita em 3 vezes. Agora vamos mostrar aqui, olha, nós separamos outra coluna. Essa aqui qual que é? Esse é o modelo NR. Modelo NR. Padrão Hi-Fi, 250 watts de potência, 170 RMS, woofer de 15 polegadas, aproximadamente 37 quilos de peso. Uma caixa de altíssima eficiência, 2 anos de garantia, tudo com circuito de proteção. Comparável às melhores caixas importadas, é só vir aqui testar com o laboratório que nós temos à disposição. E o detalhe, tem, você tá vendo, tem a preta, tá? Tem aqui em cerejeira, né? Em cerejeira e mogno. E mogno, em padrão mogno. Inclusive, também a CR que nós mostramos também tem nessa opção, tá? Agora aqui, olha, ela é ideal para aparelhagem de som, né? Exato, desde que o amplificador da pessoa tenha pelo menos 20 watts em diante. O preço de cada uma é de 16.800 cruzeiros, tá. E o par em 3 pagamentos, exato. O par em 3 pagamentos de 33.600 cruzeiros. Então vou repetir, olha, vem pra cá, Daniel, presta atenção. A unidade, repete pra mim, a unidade dessa caixa aqui, a NR. 3 parcelas de 16.800 cruzeiros. Ouviu? Agora o par, se você quiser. 3 parcelas de 33.600. Tá certo. Então anota o endereço da SPX. Fica na Avenida Santa Efigênia, 135, só que é em Cumbica, Guarulhos. O telefone é o 912-9311. Como é que faz para chegar? Pega a Via Dutra, sentido Rio de Janeiro. Quando você avistar uma placa, bem-vindo ao Rio, você errou. Passou no caminho, tem que voltar, tá? Pega a Dutra, sentido Rio de Janeiro, você vai avistar uma placa da Motorrádio, né? Perfeito. É fácil, assim, do seu lado direito, Motorrádio. Primeira direita. Primeira direita, já é a rua, a nossa rua, é o primeiro galpão branco, portão amarelo. Fácil, tá? Só liga pra confirmar. Não perca, ele tá facilitando tudo em 3 vezes. Eu repeti o telefone, 912-9311. Qualquer dúvida, ligue. Não perca.